Ajerurese Magma tava pukuerarerape Toñemomona hatoñemomba eguasu Opavabe aranduqua ñande pukuemba e Pellezarecota xereje Quiero hacerme eco y portavoz de los anhelos más profundos de los pueblos indígenas. Y quiero que unas tu voz a la mía. Para que de todo corazón pidamos que sean respetados los pueblos indígenas amenazados en su identidad y hasta en su misma existencia. Olá, boa tarde, tudo bem? Olá, pessoal. O repórter Canção Nova começou falando das intenções do Papa Francisco para esse mês de julho. Francisco interrompeu seu descanso para se encontrar com peregrinos pobres. Francisco pediu também paz e oração pela Síria. Hoje desidero parlarvi di qualcosa che rattrista molto il mio cuore. La guerra in Siria. E na Bélgica, um asilo católico foi multado por não deixar os parentes dos pacientes praticarem a eutanásia. E aumentou o número de casos de microcefalia no Brasil. De acordo com o Ministério da Saúde, já são mais de 1.600 registros confirmados. Desde outubro, 87 bebês morreram vítimas de malformação. E a Igreja do Brasil comemora os 50 anos de episcopado do cardeal Dom Cláudio Evaristo Arns. E você está preparado para a Jornada Mundial da Juventude? Nós vamos encontrar outro jovem, vamos encontrar com o Papa, mas nós vamos encontrar com Cristo. Padre Zezinho fala sobre os seus 50 anos de sacerdócio. E está chegando o acampamento PHN. Tudo pronto, a festa começou. É informação a serviço da vida. É esperança. É repórter Canção Nova. E o número de casos de microcefalia no Brasil chegou a 1.638, de acordo com a última atualização do Ministério da Saúde. Desde outubro, 87 bebês morreram vítimas da malformação. Além da infecção por Zika vírus, a microcefalia pode ser causada por vários outros fatores. Quando nasce um filho, nasce também um pai e uma mãe. Nasce a família, berço da vida humana. Uma gravidez esperada, um sonho realizado, 9 meses de espera pela chegada da primeira filha. Quando nasce um filho, nasce também um pai e uma mãe. Nasce a família, berço da vida humana. Uma gravidez planejada e 9 meses de espera. Logo após o nascimento, a surpresa. A pequena foi diagnosticada com microcefalia. A minha filha não era diagnosticada antes porque ela não tinha microcefalia. A microcefalia dela foi adquirida devido a um sofrimento na espera do parto. Então a nossa vida mudou e nós amamos ela da mesma forma. A microcefalia é uma má formação no cérebro do bebê, que gera um atraso no desenvolvimento intelectual e motor. A Yasmin tem 1 ano e meio. Além dos medicamentos, ela faz fisioterapia e acompanhamento com fonoaudióloga. Ela não abre as mãos, ela abre as mãos. Ela tem também uma sensibilidade nos olhos. Ela já tem o costume de fazer denguinho, né? De fazer beicinho, de chorar. Para ajudar no tratamento da filha, Leonardo trocou uma rotina corrida e de muitas viagens no trabalho, como supervisor de mecânica industrial, por uma profissão com um horário mais flexível. Agora ele é autônomo. A Yasmin não pode ficar sozinha no banquinho atrás, ela tem que estar sempre tendo cuidado, eu tenho que dirigir. E o aplicativo de celular tem ajudado a trocar experiência com outros pais. Há 5 meses, Leonardo criou o primeiro grupo de homens que têm filhos com microcefalia no país. Leonardo, por que você teve a ideia de criar esse grupo voltado para homens? Então, quando foi criado o grupo das mães, né? Eu detectei que tinha necessidade também dos pais conversarem. Isso tudo voltado com a visão paterna, né? Que é de uma forma diferente das mães, né? O grupo Pais de Anjos Unidos tem cerca de 40 pais do Brasil todo. 2 deles nos enviaram vídeos. E um ajuda o outro nesses pais, né?
É ótimo isso, porque eles veem que eles não estão sozinhos, que eles não passam por isso sozinhos, né? Só que também eu percebo que nesse grupo, a maioria das crianças são criança pequena. E a minha já é uma criança grandona, tem 27 anos. Leonardo também administra a página de mesmo nome numa rede social, onde encontramos o relato de um pai de 35 anos. Minha mulher descobriu que nosso filho tinha microcefalia aos 6 meses de gravidez. Ela me deixou após a criança nascer, saiu de casa e nunca mais voltou. Rezo todos os dias para ter força para aguentar tudo isso. A ideia de dividir experiências surgiu quando Leonardo viu que o debate sobre o aborto apresentado como solução em casos assim estava em discussão novamente. As pessoas tratam muito a microcefalia como uma sentença de morte. O que é um absurdo. Por que tirar uma criança como essa aqui? O que a minha filha tem de diferente das outras crianças? Eu acho que a pessoa que opta pela questão de tirar um filho por ter microcefalia, ele está querendo comodidade. Então, se a pessoa quer comodidade, não tenha nenhum filho. Em uma das catequeses, o Papa Francisco falou que os filhos, todos eles, sem distinção, são a alegria da família e da sociedade. Assim como a chegada de um filho gera expectativas, o futuro também. Expectativa pelo amanhã, na certeza de que a vida sempre será um dom, um presente. Sempre quando eu oro, eu peço para Deus para que ele seja o médico dela. Se eu tivesse que escolher um filho, eu escolheria a Yasmin do mesmo jeito que ela é. A Igreja do Brasil celebra 50 anos de ordenação episcopal de Dom Paulo Evaristo Arnes. O irmão de Zilda Arnes, fundadora da Pastoral da Criança, Dom Paulo, é reconhecido por levar a esperança aos mais pobres e por ter sido guardião dos direitos humanos no período da ditadura militar. Forquilinha, Santa Catarina, setembro de 1921. Na casa de imigrantes alemães, nasceu o homem que mais tarde se tornaria uma das lideranças mais expressivas da Igreja Católica no Brasil. Meu pai um dia disse, antes dele morrer, eu acho que esse guri vai ser padre, vai ser bispo. Dom Paulo Evaristo Arnes entrou para o seminário dos frades menores aos 12 anos. Foi ordenado aos 24 e aos 45 anos, em julho de 1966, se tornou bispo auxiliar de São Paulo. Foi nomeado arcebispo em 1970, com a missão de liderar a maior arquidiocese do país. Em 73, foi criado cardeal. Com seu carisma, combateu a repressão do regime militar. Foi defensor dos direitos humanos, dos operários, dos moradores de rua, apoiou campanhas contra o desemprego e ajudou a promover a redemocratização do país. Ele, inclusive, na campanha da Fraternidade de 96, aqui na Catedral, ele falou: não fazer política é a pior maneira de fazer política. A Sagrada Catedral da Sé se tornou também espaço de protestos e denúncias. A celebração ecumênica pela morte do jornalista Vladimir Herzog, vítima do regime, reuniu 10 mil pessoas em 1975. E aqui mesmo, nesta catedral, uma multidão se reuniu para celebrar os 50 anos de ordenação episcopal de Dom Paulo Arnes. Com seus 94 anos de idade, o frade franciscano continua semeando muita alegria e esperança. E só Deus pode e quer realizar em cada um dos bispos presentes no dia de hoje e cada um dos sacerdotes que serão futuros bispos. Amém. Dom Odilo conduziu a celebração. Só o fato mesmo de marcar a presença da igreja nas imensas periferias, mas também a presença pública da igreja, seja na opinião pública, na imprensa, mas também na defesa da justiça social, dos direitos humanos, da dignidade humana, tudo isso é lembrado hoje com muita gratidão. Num período difícil, nós sabemos, da nossa história, período da ditadura militar, onde ele foi um grande defensor dos direitos humanos, da dignidade da pessoa humana. Quando no Brasil foi necessária uma voz profética para falar sobre os direitos humanos, sobre as pessoas, Dom Paulo soube se levantar. Em carta apostólica, o Papa Francisco reconheceu o trabalho de Dom Paulo. Quem de fato não conheceu a tua grande dedicação na promoção dos direitos dos pobres, na defesa da vida digna para todos, na ajuda às famílias e aos oprimidos. O secretário-geral da CNBB, que é primo do cardeal, falou em nome da família.
através do seu episcopado, nós podemos realmente dizer assim: eis um homem de fé, como os santos padres. Por seu dever como cristão, Dom Paulo Arnes se consagrou como pastor dos pobres, cardeal da coragem, profeta da resistência, e sua mensagem de esperança em esperança continua animando muitos corações. E o Papa Francisco interrompeu seu descanso para se encontrar com peregrinos pobres. Os peregrinos vieram da Diocese de Lyon, na França, e representam pessoas que vivem em condições de precariedade, franceses desempregados que vivem nas ruas ou doentes. Francisco lembrou que Jesus viveu a mesma experiência. Essa é a prova de que vocês são preciosos e estão no coração da Igreja. Jesus sempre deu prioridade a pessoas como vocês, disse o Papa. Francisco fez um pedido aos peregrinos que preservem a coragem em meio às angústias e a alegria da esperança. Francisco também pediu que os peregrinos rezem por aqueles que são responsáveis pela pobreza, ricos que vestem púrpura e escarlate e fazem festa com grandes banquetes, sem perceber que à porta deles está tantos Lázaros desejosos de matar a fome com as sobras de suas refeições. E o Papa Francisco também enviou uma mensagem pedindo a todas as igrejas e comunidades que rezem pela paz na Síria. Cari fratelli e sorelle, oggi desidero parlarvi di qualcosa che rattrista molto il mio cuore, la guerra in Siria, oramai entrata nel suo quinto anno. È una situazione di indicibile sofferenza di cui è vittima il popolo siriano, costretto a sopravvivere sotto le bombe o a trovare vie di fughe verso altri paesi o zone della Siria meno dilaniate dalla guerra. Lasciare le loro case, tutto. Penso anche alle comunità cristiane, a cui va tutto il mio sostegno a causa delle discriminazioni che devono sopportare. Ecco, desidero rivolgermi a tutti i fedeli e a coloro i quali sono impegnati con Caritas nella costruzione di una società più giusta. Mentre il popolo soffre, incredibili quantità di denaro vengono spese per fornire le armi ai combattenti e alcuni dei paesi fornitori di queste armi sono anche fra quelli che parlano di pace. Come si può credere a chi con la mano destra ti accarezza e con la sinistra ti colpisce? Incoraggio tutti, adulti e giovani, a vivere con entusiasmo quest'anno della misericordia per vincere l'indifferenza e proclamare con forza che la pace in Siria è possibile. La pace in Siria è possibile. Per questo siamo chiamati a incarnare questa parola di Dio. Io infatti conosco i progetti che ho fatto al vostro riguardo, dice il Signore. Progetti di pace e non di sventura, per concedervi un futuro pieno di speranza. L'invito è di pregare per la pace in Siria e per il suo popolo in occasione di veglie, di preghiere, di iniziative di sensibilizzazione e nei gruppi e nelle parrocchie delle comunità per diffondere un messaggio di pace, un messaggio di unità e di speranza. Alla preghiera poi seguono le opere di pace. Vi invito a rivolgervi a coloro i quali sono coinvolti nei negoziati di pace, affinché prendano sul serio questi accordi
e si impegnino ad agevolare l'accesso agli aiuti umanitari. Tutti devono riconoscere che non c'è una soluzione militare per la Siria, solo una politica. La comunità internazionale deve pertanto sostenere i colloqui di pace verso la costruzione di un governo di unità nazionale. Uniamo le forze a tutti i livelli per far sì che la pace nell'amata Siria sia possibile. Questo sì che sarà un grandioso esempio di misericordia e di amore vissuto per il bene di tutta la comunità internazionale. Che il Signore vi benedica e la Madonna vi custodisca. Grazie. E na Bélgica, um asilo católico foi multado por não deixar que um dos seus idosos praticasse a eutanásia. O fato aconteceu em 2011, mas só veio a público agora. Mariette Butchins, de 74 anos, sofria de câncer. Ela pediu aos médicos para dar fim à sua vida. Como o asilo é uma entidade católica, os funcionários do Lar Santo Agostinho recusaram a entrada dos médicos que iam realizar a eutanásia. A justiça concluiu que o lar não tinha direito de aplicar a objeção de consciência e condenou o asilo a pagar uma indenização de 6 mil euros, equivalente a mais de 20 mil reais, à família dela. Com a decisão, a família de Mariette transferiu-a para outro lugar e praticou a eutanásia. Processou o asilo, alegando que a decisão causou sofrimento desnecessário à paciente. A Bélgica foi o primeiro país, desde a Alemanha nazista, a legalizar a eutanásia para crianças. Depois do intervalo, o assunto é JMJ, o maior evento católico voltado para a juventude do mundo. Após 112 anos de espera, atletas e admiradores do golfe vão poder ver a volta do esporte aos Jogos Olímpicos. A expectativa é que mais de 100 golfistas de mais de 30 países participem da disputa no Rio de Janeiro. Os detalhes sobre essa modalidade a gente vê no quadro Esportes Olímpicos. Silêncio absoluto em um instante, no outro, uma explosão. O golfe é o esporte das descobertas a cada tacada. Os movimentos ensaiados minuciosamente surgiram na Escócia no século XV. Não muito bem aceito no início, como o futebol, acabou ganhando o mundo. Bom, então para conhecer um pouco mais desse esporte, a gente veio até esse campo no interior de São Paulo, em que tradicionalmente nos finais de semana o pessoal vem praticar o golfe, para falar com quem entende. O Geraldo está aqui há 9 anos, sabe muito de golfe, né, Geraldo? Isso, um pouco. Geraldo levou a gente para um passeio pelo campo para sentir de perto o que um jogador vive. É preciso ter disposição para caminhar longas distâncias medidas em jardas. O jogo começa sempre nessa área chamada tee de saída, em que a grama é bem baixa para facilitar a tacada. Aqui é comum o uso desse pino, também chamado tee, para levantar a bola, que, aliás, esférica e ondulada, é um padrão em todos os jogos. Sua trajetória passa pelo fairway ou pelo rough, antes de chegar no green, parte mais nobre do campo, onde o buraco é finalizado. Uma boa jogada reúne a técnica de acertar a bola no lugar perfeito e na distância certa. Algo que não é muito fácil de fazer, como você deve ter percebido. Por isso que não existe tempo certo para cada lance, nem para concluir o jogo. Já que o percurso que o atleta tem que fazer no campo vai mais de 4 quilômetros. Com isso, a partida pode durar mais até de 4 horas. Concentração e paciência definem um bom jogador. O grande desafio do golfe é que o campo também possui obstáculos. Os mais comuns são esses que a gente vê aqui, o lago e o banco de areia.
O objetivo é que o competidor não permita que a bola atinja esses locais. Mas se isso acontecer, o jogo segue. Só no caso da bola cair no lago é que o jogador recebe como punição uma atacada extra, que vai fazer a diferença no final da competição. Nas Olimpíadas desse ano, o circuito oficial é de 72 buracos. Vence o atleta que completar tudo com o menor número de tacadas ao fim das 4 rodadas de 18 buracos. O jogo de golfe não precisa muito esforço, precisa técnica, né? Técnica e prática. Por duas vezes, os Jogos Olímpicos tiveram o golfe como disputa. Agora, mais de 100 anos depois, a modalidade está de volta à competição. Para a felicidade de amantes do esporte como Geraldo, que nem quer esperar o mês que vem para começar a torcer. Por ele, a primeira medalha olímpica brasileira no esporte já está garantida. 99% de chance. Eu acredito que vai dar certo, sim. Vai aparecer campeões. E o Rio de Janeiro já ganhou um reforço na segurança para a realização dos Jogos Olímpicos, que começam em algumas semanas. Ao todo, 22 mil soldados estarão envolvidos na segurança dos Jogos Olímpicos. Destes, 5 mil são agentes da Força Nacional de Segurança Pública. Brasil! Na cerimônia de apresentação da tropa na Cidade Maravilhosa, o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, disse que o Brasil está preparado para um evento esportivo. Nós estamos ofertando a garantia de segurança, garantia de tranquilidade para que os Jogos Olímpicos transcorram normalmente. O presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Nussmann, se mostrou otimista com o evento. Eu não tenho a menor dúvida de que será um sucesso o trabalho que farão em todas as instalações olímpicas. Sem dúvida, este é o maior evento do planeta. Os agentes da Força Nacional de Segurança Pública já iniciaram o trabalho na cidade das Olimpíadas. É claro que tem gente preocupada com a conclusão das obras. Falta muita obra para terminar ainda na cidade, falta menos de um mês, né? Mas esperança é o que não falta em todo bom carioca. Eu estou torcendo para que dê tudo certo. Olá, pessoal, tudo bem? JMJ 2016, às portas mesmo. Em Belo Horizonte já começou até a contagem regressiva para o evento. Os jovens se reuniram para rezar pelo encontro, uma ótima iniciativa, por sinal. Nas costas, lembranças da última Jornada Mundial da Juventude. No peito, o símbolo daquela que acontecerá na Cracóvia. E no coração, a expectativa pelo encontro. A expectativa é muito grande, né? É um momento especial, né? Uma peregrinação, né? Com jovens do mundo inteiro. Nós vamos encontrar outro jovem, vamos encontrar com o Papa, mas nós vamos encontrar com Cristo. Eu espero trazer essa experiência que nós vamos ter na jornada para cá, para a Arquidiocese, para a minha comunidade. Esses jovens pertencem a diferentes paróquias de BH e em breve estarão em Cracóvia na JMJ. Enquanto isso, se unem em oração pela jornada e preparam o coração para que possam ser luz no mundo, como pede o Evangelho. Coração aberto para viver tudo que um evento desse porte acaba exigindo de nós. Antes mesmo do início da Jornada Mundial da Juventude, a certeza é de que esse encontro será marcado pela misericórdia. E como você já sabe, a Jornada Mundial da Juventude começa dia 25 de julho. Mas uma novidade, as inscrições que deveriam ter sido encerradas no último dia 30 de junho foram prorrogadas até o dia 22 de julho. Não dá para perder essa boquinha, gente. Até agora, depois da Polônia, o maior grupo de peregrinos é o da Itália. Pela primeira vez, são esperados jovens de Kosovo, Bangladesh, Palestina, Myanmar e Sudão do Sul. 170 mil poloneses estão inscritos. Os italianos já passam de 77 mil. Quase 35 mil jovens da França vão participar do evento. Da Espanha, 30 mil pessoas. Outros países da União Europeia somam 27 mil inscrições. Os idiomas que mais serão ouvidos na JMJ são polonês, italiano, espanhol, inglês e português. Ao todo, 187 países estarão representados. Mais de 10 mil padres vão participar do encontro mundial.
confirmados 800 bispos e 47 cardeais. E quando você estiver lá em Cracóvia, não deixe de visitar a igreja de São Stanislau Kostka. Foi nessa igreja que São João Paulo II celebrou uma de suas primeiras missas. Outra dica para você aproveitar a Jornada Mundial da Juventude é visitar as relíquias de Pier Giorgio Frassati, que estarão na Igreja dos Dominicanos. Esta igreja tem uma arquitetura moderna, com uma planta tipicamente latina em forma de cruz. Ela foi construída em 1929 e consagrada em 1938. Quando estudante, era aqui que São João Paulo II era paroquiano. E foi aqui que ele celebrou uma de suas primeiras missas como padre Carol Wojtyla. E esta semana lançamos um novo serviço de meteorologia para todos os peregrinos e voluntários que estão se preparando para chegar em Cracóvia nos próximos dias. Entre os serviços disponíveis no novo site estão sugestões do que vestir para os próximos dias e o perfil climático da cidade em julho. O site está disponível em 8 línguas, incluindo português. Confira no nosso site, através da aba InfoPack ou através do endereço que aparece nessa tela. E essas foram as notícias dessa semana. Continue rezando por nós. Até a próxima! Bom, pessoal, por hoje é só. Eu vou ficando por aqui. Não esquece que nesse mês já tem programação especial da Canção Nova, que estará lá em Cracóvia, para fazer você estar juntinho do Papa. Não esquece o nosso Twitter, hashtag Canção Nova na JMJ. Tchau, tchau. E depois do intervalo tem a última parte da conversa que tive com o Padre Zezinho. Nesta última parte, nós falamos de seu trabalho com a juventude, os 50 anos de sacerdócio e o susto que passou com a AVC. E, por fim, falamos sobre o medo da morte. Padre, o senhor é considerado e sempre será considerado o padre da juventude. Como é que os jovens invadiram assim o seu apostolado? Você usou a palavra certa. Eu fui invadido. Eles gostaram de mim, eu fazia trabalhar de catequese. E achavam que o meu jeito de trabalhar era bom. Eu era muito bom contador de causos. Meu pai era também. É que nem o Padre Léo. O Padre Léo também era grande contador de causos. Acho que o melhor que eu já vi. E ele foi meu aluno. A gente brincava muito com outros. É que nós somos lá de Minas, né? Ele de Itajubá e eu de Machado. Então, de vez em quando, ele contava um causo. E eu também. E o pessoal se acostumou com o nosso jeito de rir, de brincar e de ficar sério. Eu acho que ajudou muito na pastoral e as canções também ajudaram. Quando eu percebi, os jovens estavam lá ao meu redor. E onde eu ia, lotava de jovens e os pais vinham juntos. Aí os bispos começaram a dizer, olha, você vai falar só para o colégio? E o povo? Então eu tinha assim, de manhã para o colégio, à tarde para grupos de igreja e à noite um show para a multidão, ou às vezes invertia. Então começaram a me mandar para os estádios. Quem inaugurou isso de shows em estádio fui eu, os bispos que mandavam. Eu quero que você fale para o meu povo e você está falando só para o colégio. Tá bom, o senhor é que manda. E os primeiros shows que eu dei foi Dom Helder que pediu. E depois Dom Pelé, famoso. E eu dizia, mas eu quero meu povo, você vem para cá. E no começo, os primeiros que me chamaram foram eles. Depois vieram os cardeais, os bispos. E eles me ensinaram a cantar para a multidão nos estádios. Irmã Dulce me chamava. E para levantar os fundos também para ele. E eu comecei a sentir que minha canção tinha uma finalidade também econômica, porque ajudava o povo. Falei, que bom. E começamos a fazer isso, ajudar as vocações, tudo isso, e valeu a pena. Então, eu fui o primeiro que fazia isso nas praças, e além de também eu ir para as torres de igreja, era também nos estádios.
Outros padres viram isso e começaram a fazer. Falei, que bom, que bom. A igreja descobriu, ela foi na multidão. Você trouxe muita novidade, foi, então, né, padre? Mas eu acho que a igreja que me chamava, né? O senhor sempre ia caminhando junto com a igreja, mas sempre trazendo muita novidade. Já levou algum puxão de orelha por causa disso? Já. Às vezes a gente passava do limite, né? Houve um tempo que eu celebrava umas missas, assim, muito avançadas demais. E os bispos tinham razão, né? Olha, faz, mas vamos obedecer os esquemas. Eu entendi, parei. E nunca mais me viu eu dançando pelo palco, que eu andar pra cá e pra lá, parei. Uhum. Parei e passei, não uso mais violão, porque os cardeais e bispos diziam assim, você pregando é melhor. Deixa os jovens usar. Parei, não usava mais violão na igreja. E fiz tudo que os bispos disseram, porque os meus jovens faziam. Foi muito melhor. E eu me limitava a pregar e a conversar, depois os jovens cantavam. E como eles tocavam melhor do que eu falei, deixa eles fazerem isso. Né? Me cerquei de grandes músicos e cantores, e eles marcaram também minha vida, porque não só eu fiquei conhecido, mas os meus jovens também. E com isso criou-se entre jovens também um conceito de pequenos grupos, né? Porque grande grupo custa caro. Uhum. Então eu levava 5 jovens, cantores de Deus, ou ir ao povo. Uhum. Esse pequeno grupo fazia o mesmo barulho que os outros. Então era mais fácil para viajar. Fácil. E com isso as bandas diminuíram, o que eu acho que cada um escolhe. Mas quando começou a ficar muito caro, a gente escolheu um tamanho menor, para poder atingir também. Porque senão era muito caro para uma diocese pagar tudo isso. Quer dizer, tudo isso a igreja foi me ensinando. Né? Padre, com tudo isso já se foram 50 anos, 50 anos de sacerdócio que o senhor celebra. É muito caminho, né, padre? É bom, eu sou grato a Deus por tudo isso. Quando eu tive o AVC, eu não podia mais falar, e eu disse, então agora eu vou rezar. E tive que aprender de novo a falar, porque eu tinha perdido a capacidade de falar. As palavras voltaram, os médicos são muito bons, eu devo muito aos médicos a minha recuperação. Cuidaram muito de mim, as irmãs paulinas e as irmãzinhas missionárias de São José. Cuidaram de mim muito, e sou muito bem cuidado. Então, acho que eles me recauchutaram. Hoje eu posso falar de novo. E tenho pregado, mas eu fujo de trabalho muito cansativo agora, porque mexe comigo. O AVC, graças a Deus, não voltou mais. E eu estou podendo controlar também o diabetes, está muito bem. E com isso estou servindo de novo. Deus me deu essa graça de voltar a fazer isso. Estou comemorando 50 anos de padre, de um jeito que eu nem imaginava, né? Voltei a fazer tudo que fazia, menos televisão, que aqui só faço quando vocês vêm me procurar. Eu não vou mais à televisão. Agora é a televisão que vem a mim. Padre, o senhor falou do AVC, que acho que foi um fator, assim, importante nesse tempo de caminhada. O senhor teve medo de morrer? Sabe que não. Eu acho a mística do abandono era muito importante na minha vida. Eu tive essa mística. E meu pai era um homem muito piedoso. E ele não podia se mexer mais na cama por quase 10 anos. Então ele era paralítico do acidente que ele teve e ele tinha uma conformidade muito grande com a vida. Gemia de dor, mas ainda, mesmo assim ele ainda até brincava com a gente quando podia. E minha mãe era muito também tranquila. Quando amputou as duas pernas por causa do diabetes, ela não perdeu em nada. Continuou do mesmo jeito. Eu me lembro de um episódio que uma amiga da família, vendo a minha mãe na cadeira de rodas, contando os causos dela, aí ela disse, Dona Divina, como é que a senhora seja tão alegre assim, e com problema de paralisia, e com as suas pernas, aí minha mãe brincando com ela, olhando para ela do jeito dela, disse assim, é que eu não preciso das pernas para falar. Então a gente riu muito, mas para ver como ela tinha uma simplicidade muito grande
E eu acho que isso me ajudou muito. Eu não tive medo, não. Se no futuro viesse a ter medo, é outra história. Uhum. Porque não aconteceu, não. Eu estava conformado. O que Deus quisesse estava bom. Espero que Ele me dê essa mesma mística a vida inteira. E, essa iminência da morte mudou alguma coisa no senhor? Sim, lógico. Eu usei muito tempo para orar, para meditar, refletir, mas ao mesmo tempo também não desisti de viver, né? Continuei falando, aprendendo, até que voltei a falar de novo. E eu entendi que isso fazia parte também do meu chamado. Deus talvez não me quer mais fazendo o que eu fazia. Mas Ele me deu outros trabalhos e não parou. Não parei de trabalhar. Como Jesus dizia, né? Meu pai trabalha sempre e eu também trabalho. Eu tenho essa ideia também. Enquanto Deus me der chance, eu vou trabalhar porque Deus trabalha. Nós já conversamos diversos temas, vocação, juventude, música. É disso que nós vamos falar mais um pouquinho. O Padre Zezinho tem inúmeras canções, como ele já falou, mas algumas ficaram no nosso coração. O meu, por exemplo, foi Utopia, de muita gente. Padre, conta a inspiração, como é que o senhor compôs essa música? Eu acho que cada um escolhe a sua canção. Na verdade, a decisão é o povo que faz. Eu sei que Coração pela Família, Utopia, Minha Vida Tem Sentido, Um Certo Galileu e mais de 50 canções que o povo canta comigo, cada um escolheu o seu, nas suas regiões, nas dioceses, mas ficou realmente esse clássico que o povo disse de Utopia. E, aliás, foi minha mãe que deu a ideia. Em 1974, eu estava viajando pela Alemanha, quando minha mãe disse, antes de eu ir, minha mãe já estava paralítica. Ela disse assim: você nunca fez música pro Fernando, que era o meu pai. Mãe, nunca fiz mesmo. Então, faz uma música para nós. Eu falei: tá bom. Como é que nós era? Eu falei: ah, tá bom, mãe, tá bom. Minha mãe era muito mineira, né? Com jeito mineiro de falar. Eu disse: então reza por mim, porque eu sozinho não vou criar. E eu vou rezar o coração de Jesus, ai de te dar esta graça. E rezou. E eu estava em turnê na Alemanha. Era a primeira vez que eu estava fazendo, depois eu voltei mais tarde, quando minha mãe morreu. Mas a música ficou pronta. E quando eu voltei, eu mostrei a música para minha mãe. Ela sendo aquele jeitinho dela, né? Olhando. Quando acabei de cantar, ela disse assim: igualzinha que nem seu pai. Eu falei: foi, mãe? E era assim mesmo. E realmente, o pessoal gostou. E, de fato, em casa era assim mesmo. E eu sei que muita gente tem uma história parecida, né? Cantar ao redor da lareira. Eu fiz muita música de lareira por isso. Então eu acho que essa música mexe, porque muita gente já viveu isso, uhum, né? Ao redor da lareira ou em algum lugar, no frio, uhum, né? Era muito comum. Em Minas era muito comum isso. E também no sul, porque as famílias italianas e alemãs gostavam muito de cantar, uhum, no campo e em casa também. Então eu acho que isso marcou. Qualquer lugar do país, todo mundo tem uma história parecida. Então, tornou-se um clássico e muita gente quer cantar e grava. Daniel cantou e outros famosos. E chora quando canta, chora, né, pai? Meu Deus do céu. Eu acho que fez um bem. Foi um presente que a minha mãe recebeu e me deu, né? E um presente que o senhor deu para nós. Foi bom. Padre, eu agradeço imensamente o senhor por nos ter recebido aqui na sua casa, que o senhor nos trouxe para esse lugar onde o senhor reza, onde o senhor escreve, um lugar especial para o senhor. Muito obrigada de coração. Depois de frio de 2 graus, de 3 graus aqui, é bom a gente poder ir para fora e conversar um pouco. E eu gostei muito de estar com vocês, da Canção Nova,
e os que nos sintonizam. E é claro que a memória que foi vivida junto com o Padre Jonas, muitas vezes, é um jeito de evangelizar, cada um do seu jeito, mas levando ao coração de Jesus. E eu termino com a canção que minha mãe pediu que eu fizesse, e Deus me deu a graça de fazer isso. Abençoe a vocês, Deus abençoe vocês, e sejam vocês iluminados, iluminadores, abençoados, abençoadores, perdoados, perdoadores. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Das muitas coisas do meu tempo de criança, guardo vivo na lembrança o aconchego do meu lar. No fim da tarde, quando tudo se aquietava, a família se ajuntava lá no alpendre a conversar. Meus pais não tinham nem escola, nem dinheiro. Todo dia, o ano inteiro, trabalhavam sem parar. O resto vocês sabem, faltava tudo, mas a gente nem ligava. O importante não faltava: seu sorriso, seu olhar. E mudando de assunto, vamos falar de um problema que atinge milhares de famílias no mundo: o consumo de drogas. De acordo com as Nações Unidas, 5% da população adulta usou alguma substância tóxica em 2014. Eu já vendi tudo da minha casa, tudo que tinha, roupa, vender tudo, por causa do vício do crack, né? O relato é de quem conviveu com as drogas por 15 anos. A maior perda nesse período tudo foi a minha família. 3 anos já se passaram desde que ele foi internado para tratar o vício. O garçom retomou o trabalho e aos poucos está se aproximando das filhas. O casal, que hoje é só sorrisos, conta a luta para superar o vício que durou 10 anos. Perdi minha dignidade, perdi o respeito pela minha namorada, que agora é minha esposa, o respeito da minha família, que já não acreditava mais em mim. Luana, na época namorada de Márcio, diz que não foi fácil, mas quando soube do problema, decidiu que deveria ajudá-lo. Ajoelhava toda noite, né, e pedia mesmo para Deus me dar força para ajudar ele. 2 anos se passaram desde que ele deixou a clínica de recuperação. O casal continua junto, mas o estado civil mudou há 7 meses, de solteiro para casado. Que ela é uma bênção na minha vida, ela é a outra metade do meu coração. A droga se tornou um problema mundial. A maconha ainda é a mais usada, seguida pelas anfetaminas. As substâncias derivadas do ópio e a heroína são as que mais preocupam os serviços de saúde. Essas informações foram divulgadas no último relatório mundial sobre drogas das Nações Unidas. Em 2014, 5% da população com idade entre 15 e 64 anos usou algum tipo de droga. Isso em números representa 250 milhões de pessoas. E 250 milhões de pessoas é a população do Brasil, né? Mais ou menos. Então, vamos imaginar o Brasil inteiro, né, usando drogas, né? Que estrago seria? Cada drogado hoje, ele intervém, ele interfere na vida de pelo menos 4 pessoas. Então, nós podemos jogar esse número para 1 bilhão de pessoas. O missionário da Canção Nova, que já usou drogas na juventude, se tornou referência para os jovens após criar o movimento PHN. Por hoje, não. O PHN é simples, né? Tem muito a ver com o NA, com o AA, né? Os narcóticos anônimos, os alcoólatras anônimos, que dizem só por hoje. Um dia por vez. Essa também é a decisão do Fábio e do Márcio. Hoje eu procuro a seriedade, né? Tá sóbrio, lutar contra o vício é todos os dias. Cada vez que eu falo não para as drogas, não por aquelas amizades que influenciam você,
É coisas boas que Deus vem derramando sobre nós. Nesse ano santo, quem quiser experimentar a misericórdia do Pai é convidado a participar do acampamento PHN na semana que vem. O PHN acontece entre os dias 13 e 17 desse mês na sede da Canção Nova. Quem pisar aqui terá a sensação do filho pródigo voltando para casa. E por falar em PHN, julho é mês de férias na Canção Nova e se você ainda não decidiu onde passar, nós temos uma sugestão. Vem para a Canção Nova, as atividades são para toda a família. Os finais de semana serão de acampamento para casais, de cura e libertação, cura interior, oração, Kairós e um evento inédito voltado para as vocações. O peregrino poderá também visitar o Santuário do Pai das Misericórdias e passar pela Porta Santa, além de participar de missas e atividades diárias. Sair da rotina, renovar o ânimo, estar com os amigos e com a família. Um convite para viver algo novo nessas férias. Eu nunca estive num lugar tão assim imenso e tão voltado para Deus, para Jesus, para Nossa Senhora. Quem está em casa está perdendo, vem para a Canção Nova. A programação nos finais de semana terá acampamento para casais, cura e libertação, cura interior, oração, Kairós, um evento inédito voltado para as vocações. Peregrino poderá visitar o Santuário do Pai das Misericórdias, passar pela Porta Santa, participar de missas e muitas outras atividades diárias. Canção Nova oferece uma grande estrutura, como área de camping, segurança, saúde, alimentação e muitos lugares para vivenciar a espiritualidade. Tem espaço para os menores, para os maiores. E para a terceira idade também, né? Só vindo para sentir, porque para explicar é difícil. Cachoeira Paulista, no interior de São Paulo, onde fica a sede da Canção Nova, é uma das 334 cidades brasileiras procuradas para o turismo religioso. E é tanta gente que vem que às vezes a população do município, mas que dobra num único fim de semana. Na cidade, a hospedagem é para todo tipo de gosto e orçamento. Variam de 50 a 140 reais em pousadas e de 100 a 370 em hotéis. A programação completa das férias na Canção Nova você encontra no nosso site, eventos.cancaonova.com. Então estamos combinados, vem aproveitar um pouco de suas férias aqui na Canção Nova, tá bom? E esta semana a Canção Nova vai ser a referência do jovem católico com mais uma edição do acampamento PHN. E para deixar todo mundo já no clima, a gente se despede com um clipe do Dunga. O repórter Canção Nova está terminando, mas domingo que vem temos um novo encontro. Até lá! Tchau, pessoal! Senhor, nesse dia celebramos o amor, é domingo. Domingo é o dia do Senhor, nesse dia celebramos o amor. Oh. Senhor, nesse dia celebramos o amor, é domingo. Domingo é o dia do Senhor, nesse dia celebramos o amor.